o solo preparado, é hora de plantar. Mas como fazer o plantio? Usar mudas ou sementes? Fundamental para o sucesso do plantio é a qualidade das mudas e sementes que se vai utilizar. Como a maioria das florestas brasileiras apresenta uma grande diversidade de espécies, buscar essa variedade no plantio é um forte requisito para que a floresta se restabeleça. Também é muito importante pensar e planejar a distribuição das espécies na área. Aqui nessa área eu planejei o plantio com árvores que crescem rápido e sombreiam o solo em linhas intercaladas com uma mistura de adubo verde. Depois de um ano, eu vou substituir a linha de adubo por espécies nativas, com crescimento mais lento e que permanecem mais tempo na floresta. O plantio de mudas em área total geralmente é feito alternando linhas de espécies que vão crescer rápido e cobrir o solo, e espécies de crescimento mais lento. As linhas de plantio podem ser abertas de forma mecanizada, com trator e subisolador, semi-mecanizada com motocoveadeira ou manual com cavadeira. É importante que o colo da muda fique no mesmo nível do solo e que as raízes fiquem em contato com a terra. É possível plantar sementes junto com as mudas, tanto de adubo verde, que melhoram a qualidade do solo e fazem um rápido sombreamento, quanto de espécies nativas. A muvuca de sementes é uma mistura de sementes de diversas espécies com areia. Seu plantio pode ser feito de forma aleatória ou em linhas. Para o plantio aleatório ou a lanço, é necessário gradear o solo e jogar as sementes manualmente ou com o uso de adubadeira. Para finalizar, é importante gradear de novo a área com niveladora para cobrir as sementes. O plantio em linhas pode ser feito em covetas ou em linhas abertas com subisolador. Plantio feito! A etapa de monitoramento se faz essencial para se acompanhar como a área degradada está reagindo ao processo e à intenção da restauração florestal. É o momento de um acompanhamento contínuo para se verificar se os métodos aplicados estão funcionando, se deve-se fazer alguns ajustes e se as metodologias podem ser melhoradas. João queria ter a floresta que abraçava, a nascente de volta. Também via na floresta uma forma de crescer, de ganhar mercado. Luiz, Homero, Sônia, Marília e Cícero também investiram na restauração, superando os desafios técnicos e cada qual com o seu porquê. Histórias de sucesso que transformaram áreas degradadas historicamente em ecossistemas vivos que trazem benefícios mútuos para as pessoas, para a natureza e para a propriedade. É possível!